O que eu mais queria nessa vida era criar animações. Só que fazer animações misturando 2D e 3D para fazer coisas simples e impactantes, como essa animação que você tá vendo aqui embaixo, ó. Que você tem um ícone 2D, quando o mouse clica nele, ele vira 3D numa animação, depois ele cai de novo e volta a ser 2D. Ai que lindo, eu adoro. Neste tutorial, você vem junto comigo, isso mesmo, tá? Vem junto comigo, porque a gente vai fazer esse ícone 3D no cinema 4D. Depois eu te mostro nesse mesmo tutorial. Como colocar esse ícone 3D na sua animação pelo After Effects. Então o que, que você faz? Nada, continua assistindo. Antes da gente começar, calma, deixa eu te explicar uma coisa muito importante aqui, tá? A gente começa no Illustrator, no Illustrator a gente vai organizar o ícone para depois levar no Cinema 4D e a gente fecha no After Effects com a nossa animação. Então a gente pode dizer aqui que nós temos três partes incríveis. A primeira delas é se você quiser vir junto comigo pelo amor de Deus, acesse esse link aí do FreePik, ó. E no FreePik.com tem vários tipos de ícones. Você pode colocar um ícone aqui, ó. Você pode fazer uma busca por isso aqui, ó, YouTube Icon. E aí vai ter essa imagem. Quando você clica nela, é a mesma imagem que eu tô usando. Se não é a mesma, é bem parecida. Então, se você quiser falar, ai professor, eu quero a mesma imagem que você. É só você baixar aí essa imagem clicando aqui em download. Lembrando, FreePic não está patrocinando o canal. Tô mostrando aqui porque esse site é. Maravilhoso. Voltando para. Na verdade, voltando não, né? Indo para o Illustrator, o que, que a gente vai fazer? A gente vai jogar essa imagem aqui. Então, quando você baixa essa imagem lá do site do Freepick, ela vai vir numa opção que é esse formato aqui chamado EPS. É só baixar, vai ter um arquivinho lá é exatamente esse arquivo aqui. O que, que você faz? Você clica nele e arrasta em cima do Illustrator aqui, ó. Soltou no Illustrator? Ele vai abrir o arquivo com todos os ícones que a gente tem. O Illustrator, geralmente, né? Porque assim, é, isso aqui foi criado por alguém. Alguém foi e fez essa arte toda. E aí, se você vir com esta ferramenta, que é a ferramenta de seleção, clicar e arrastar em cima, ó, você vê que tudo isso aqui está agrupado ou seja, alguém desenhou cada um dos ícones e colocou tudo junto. Ai, nossa, professor, que porcaria! Não, não é uma porcaria, é porque automaticamente aqui a pessoa deixou para ficar um pouco mais fácil. Só que a gente, no caso, a gente só quer esse ícone aqui, que é esse sininho. E aí, para você selecionar esse sino, nossa, é muito difícil. Vem aqui ó, e você seleciona essa ferramenta que é a Ferramenta Laço. Aí você vai clicar e arrastar selecionando essa área. Não precisa ser nossa, uma super seleção! Não precisa, é uma seleção mais ou menos. Então, fez a seleção, você vai pressionar Ctrl X e Ctrl V. Ctrl X vai recortar e Ctrl V vai colar. Feito isso, você pode clicar nele, ó. Ele ficou separado. Eu vou jogar aqui só no cantinho por enquanto e ainda com a mesma ferramenta eu vou clicar nos outros e dar um delete. Ah, é, professor, por que você jogou fora? Então, eu joguei fora porque eu não preciso mais desses ícones, né? Você pode até salvar num arquivo diferente, mas esse aqui a gente só quer o sininho. Aí eu vou, vou clicar, em né? arrastar e soltar o sininho aqui no meio do arquivo e clicando pelos cantos, ó. Você pode segurar segurando Shift. Na verdade, eu falei errado, né? Volta. Você pode clicar e arrastar segurando Shift. Aí ele não amassa assim nem assim, ó. Então amplia ele aí até um tamanhozinho legal, ficando quase do tamanho do arquivo todo. Não precisa ser, nossa, tem que ser bem no meio. Não precisa ficar no meio perfeitamente. Ele só tem que estar num tamanho legal aqui, bem grande. Agora que a gente fez isso, hora de de salvar esse ícone para levar lá pro cinema 4D. Olha só o que a gente faz. Você vai lá em cima na opção de file, depois você clica em save as. Ah, professor, eu quero o um atalho, não tem um atalho? Tem, Ctrl Shift S. Então coloca Ctrl Shift S, ele vai perguntar onde você quer salvar isso aqui. Eu vou fazer uma pasta na área de trabalho mesmo, porque a gente fica só nesse arquivo. Então na área de trabalho, botando na direita, vou colocar aqui um arquivo chamado Novo, Animação, C4D e After Effects. E dentro dela eu vou mudar o nome desse arquivo aqui para ícone. E aqui embaixo você tem a opção do tipo, qual tipo que você vai salvar. A gente pode colocar Adobe Illustrator mesmo, por quê? Porque o Cinema 4D já entende esse arquivo. Depois você clica aqui embaixo em salvar. Salvou, salvei, professor maravilhoso! Que maravilha! Então só antes da gente ir pro cinema 4D não esqueça. Eu já expliquei as coisas mais básicas sobre o Illustrator. Então se você não sabe nada sobre o Illustrator, clica do lado direito no card para você assistir esse tutorial mais básico, mais estrutural, para você ver o quanto o Illustrator é maravilhoso. Continuando, a gente vai agora para o cinema 4D. Então estou com ele aberto aqui. Eu estou na versão, eu acho, aí, a versão 2024. Mas eu acho que isso aqui funciona também para 2023 e até se eu não me engano 2022. Que que você vai fazer? Você vai vir aqui, ó, do lado direito, você tem várias ferramentas, clique e segura nessa aqui, ó. Clicou e segurou, você tem um monte de opções. A gente vai nesse aqui, ó, Vector Import. Que que ele faz? Ele consegue trazer arquivos, arquivos como, por exemplo, do Illustrator. Então aqui, se você vira no painel de Attributes, clica nesse ícone aqui que é tipo uma pastinha, e aí você vai lá no local que a gente salvou, no caso é a área de trabalho. Eu vou naquela pastinha lá, ó, Animação Cinema 4D e tem um arquivo chamado ícone. Clica duas vezes nele, automaticamente ele já tá aberto aqui pra gente, ó. Ao trazer ele pro Illustrator, ai meu Deus que burro, eu esqueci de um pequeno detalhe, ó. É, eu vou só deletar isso aqui, então deleta esse ícone, volta no Illustrator rapidinho, e aí você vai ver que aqui de fundo, ó, se você selecionar, já tem um bloco branco. Então a gente pode selecionar o bloco branco e deletá-lo. Agora sim, vai de novo na opção de File, Save vai, é. salva em cima do mesmo arquivo aí, ó, não tem problema, e volta no Cinema 4D de novo. Agora sim, é só fazer o mesmo processo, ó, vai no Vector e Clique na pastinha e traz o arquivo que a gente já tinha trazido antes. Agora ele está certinho, ó. O que acontece? Essa função aqui de ícone, né? De você trazer esse vetor, ele já tem uma opção bem legal aqui, ó, que se chama Extrude Depth, onde você pode clicar e arrastar e a profundidade desse ícone, olha que maravilha. Eu vou colocar aqui, acho que é uns três. Eu não quero ele muito grosso assim, não. Só, só uma espessurazinha ali, eu acho que já dá um certo charme. Além disso, você tem essa aba aqui chamada Caps, onde você pode ativar essa opção de size, ó. E ele dá uma leve. Ele cria uma bordinha, né? Mais suave nos cantos. Eu acho que a gente pode colocar um 0,3 aí, ó. Então dá uma suavizadinha, eu acho que dá um, um certo charme. Eu tô gostando, tá gostando? Ai, professor, eu tô amando! Então vamos continuar. Aqui é o seguinte, eu assim até daria para a gente animar esse ícone. A ideia é fazer assim: ele vai meio que pular e vai dar um giro ali. Só que ao invés da gente animá-lo diretamente nessa opção aqui desse vetor, eu acho melhor a gente criar um outro elemento para poder animar por ele. É, mas por que isso, professor? para a gente ter um pouco mais de controle. Então eu vou clicar aqui em cima nessa opção, ó, que é um nulo. E esse nulo vai ser o controlador desse elemento. Mas para ficar um pouco mais fácil, visualizando aqui pelas quatro telas, ó, principalmente aqui na opção, pode ser do, na opção de right ou opção de topo mesmo. Eu vou pegar o ícone, então seleciono o ícone aqui e eu vou arrastá-lo um pouquinho mais para frente. Então é só selecionar, fica com essa ferramenta aqui, ó, de movimentação. E por essa seta azul eu vou colocar ele de forma que ele fique mais ou menos aqui, ó, no meio dessa linha vermelha. Tá vendo? Tô vendo, professor, tô vendo. Então colocou aqui no meio. Agora você vem do lado direito no painel de Objects e arrasta o ícone para dentro do nulo. Isso vai fazer com que quando você mover o nulo, estou selecionando o nulo, hein? a gente pode vir aqui. ó, Ao mover, ele move todo mundo. E se você rotacionar, ele também gira esse elemento. Então o nulo aqui basicamente vai controlar toda a animação que a gente vai fazer. Aproveitando esse nosso ícone, talvez ele esteja meio pequenininho. Então eu vou vir no nulo ainda e aqui embaixo no painel de Entry Builds, aba de coordenadas, eu vou mudar esse S aqui, ó, que são os tamanhos. Eu vou colocar 10 em todo mundo, ó. 10 na largura, 10 na altura e 10 na profundidade. Só para ele ficar mais grandão. E aí automaticamente ele vai ter um resultado melhor aqui nas opções de animação que a gente tem. Agora é claro, eu sei que eu tô mexendo aqui um monte de coisas. E talvez você esteja pensando. Ah oh, meu Deus professor, eu não sei nada de cinema 4D. Isso parece tão confuso. Então o que, é que você faz? Clica do lado direito no card. Tem um tutorial que eu já fiz explicando as coisas mais básicas. Para você entender como o cinema 4D funciona. Se você quiser você pode assistir agora. Ou depois também, não tem problema. Continuando comigo. Amigo. Hora da gente animar esse elemento. Então, para isso, aqui embaixo, você vai perceber que a gente tem uma timeline. Aqui é a duração total da nossa animação. Nesse caso, eu não vou colocar aqui três segundos, eu vou colocar só um. Então é só clicar, digita um e pressiona Enter. Se por algum acaso a sua timeline não está em segundos aqui, falando, nossa, e agora, professor, meu Deus, que desespero? Calma, você vai aqui em cima na opção de Edit, depois você vem em Preferences. E em Preferences você tem aqui, ó, Units. No Units é só você mudar essa opção de Animation. para para seconds. Pronto! Aí automaticamente ele fica em um segundo aqui, igual ao meu. Além disso, a animação esse sino né que a gente vai colocar aqui girando e tal ele vai lá pro After Effects depois no After Effects tem uma animação que eu já fiz no canal aqui mesmo e lá a gente usa uma taxa de quadros por segundo que é diferente do Cinema 4D então o que, que você faz vem no painel de Attributes Mode depois você vem aqui em Project e muda esse FPS para 24 é só digitar e dar um Enter aqui também você pode vir nesse botãozinho que é o botão quando a gente for renderizar ó e você coloca essa opção também aqui de frame quase me confundi aqui ó frame rate para 24 também. Na verdade, não é uma regra, você poderia fazer sem fazer isso, mas como a animação que a gente fez no After Effects, a gente usou esse número 24, é legal da gente também usar para evitar qualquer tipo de conflito. Agora é hora da gente animar esta parada, então se liga só, aqui embaixo eu tenho a timeline, certo? É, professor, você já falou isso antes, cara. Então, mas é só para confirmar mesmo. Então, aqui ó, você pode arrastar esse ícone aqui, que na verdade é como se fosse uma agulha, né? E navegar ao longo da sua timeline. A gente vai ficar no tempo zero mesmo, é só arrastar tudo para sua esquerda. Aí você seleciona o nulo, porque é ele que a gente vai animar, e aqui embaixo, em Attributes Coordinates, a gente vai criar keyframes da opção de PY. Mas o que é o PY, professor? É a opção onde você pode subir ou descer o seu ícone. Então presta atenção, hein? Tempo zero, a gente cria aqui um keyframe de PY, clicando nesse losango aqui. Depois eu vou vir aqui e avançar um pouco mais a minha timeline até o tempo 12, mais ou menos, e a gente cria outro keyframe. Só que a gente vai subir um pouco esse ícone. Aí você pode clicar aqui mesmo, ó, segura e arrasta e joga um pouquinho para direita. Eu acho que aqui, se a gente subir até uns até uns 350, eu acho que tá bom. E aí eu preciso clicar aqui de novo para criar um keyframe. Então a ideia é: do tempo zero até o tempo 12, ele sobe. Depois a gente arrasta tudo pro final e eu vou colocar de novo aqui o valor de zero e clicar no keyframe. Então a animação que a gente tem, se você clicar e arrastar aqui embaixo ó, e der um play, é essa aqui. Ele sobe, desce. Sobe, desce infinitamente. Só que eu queria que ele subisse mais rápido, assim. O começo fosse mais, fosse mais rápido, né? Ele ficasse um pouquinho mais lá em cima depois ele caísse com tudo. Ah, oh, professor, não acredito, dá para fazer isso? Claro que dá. Vai lá em cima na opção de window. Depois você clica na opção aqui ó de timeline F curve. Esse aqui é um painel que serve exatamente para você fazer esse tipo de modificação na sua animação para ela ficar mais rápida ou mais devagar no começo ou no final. Aqui você pode segurar a tecla alt e usando o botão do meio, ó, você pode arrastar para esquerda ou para direita ou para cima ou para baixo para controlar um pouco mais aqui o local. E com o alt, botão do meio, você move aqui na posição que, que a gente vai fazer ó eu vou clicar e arrastar selecionando os dois de baixo seguro Ctrl e arrasta essas setinhas aqui ó para sua esquerda o máximo que dá depois eu vou clicar nesse aqui ó do meio seguro Ctrl e arrasta aqui para a esquerda até eles chegarem quase no cantinho na lateral não passa não para não é para fazer esse desenho é para fazer isso aqui com isso ele vai subir bem rápido vai ficar um bom tempo aqui em cima e desce com tudo se a gente der um play na animação aqui olha só subiu rapidão segura um pouquinho tá vendo ó? Parece que ele vem com mais energia, segura um pouquinho, depois ele cai de novo. Agora, além de animar na posição, eu vou animar na rotação, para ele fazer um giro aqui também. Então o processo é basicamente o mesmo. Eu Seleciono o nulo aqui. Aqui embaixo, na opção da agulha que a gente tem, eu vou deixar no tempo zero também e vou criar um keyframe dessa opção de RH, do jeito que tá. É só criar aqui nesse valor de zero mesmo. Arrasta a sua agulha até o final, que é o tempo 24, e muda o RH para uns 540. Isso vai fazer com que ele dê vários giros aqui e continue mais ou menos no mesmo ângulo visual. Agora você clica nesse botão para confirmar o que keyframe. Então a gente tem isso: ó. sobe, dá um giro ali. E depois cai de novo. Só que eu não estou gostando do giro. Eu queria que o giro fosse a mesma coisa. Ele girasse bem rápido no começo ali, ficasse um pouquinho mais em cima, e depois ele caísse de novo. Então, para fazer isso, de novo, Window Timeline F-Curve. E aqui, quando você clica no nulo, ó, tem um botão de mais. Agora nós temos duas propriedades. Ai meu Deus, professor, que loucura! Não, calma, o que acontece é o seguinte: esse é o nulo, certo? Certo! Só que o nulo tá animado tanto em posição quanto em rotação. Então, se você clicar na posição, ó, a gente tem esse gráfico, que é o gráfico que a gente mudou da posição mesmo quanto ele vai ser rápido no começo e no final só que se eu clicar em rotation a gente pode ver o gráfico aqui de rotação para isso ó fica aqui e pressiona a tecla h ele vai ajustar aqui na tela e depois você pode usar aqueles controladores igual eu expliquei antes para ajustar um pouco mais se você precisar aqui é básico ó. clica no quadradinho da esquerda e aí você clica nessa setinha aqui ó e puxa para ela ficar mais ou menos com esse desenho isso vai fazer com que ele gire bem rápido no começo depois no final ele quase não gira olha só Girou bastante, depois ele dá uma paradinha. É isso, é como se fosse um saltinho, né? Como se alguma coisa tivesse dado um, um impulso nele assim, ó, pra ele subir e automaticamente depois ele desce de novo. Aproveitando, eu já fiz um outro tutorial falando sobre o gráfico de velocidade. Não, mas o que é o gráfico de velocidade? É isso aqui que a gente tá usando, que é o Timeline F-Curve. Ele é onde você controla suas animações para ficarem mais rápidos ou mais devagar no começo, no final ou no meio. Na verdade, onde você quiser. Se você quiser assistir um tutorial onde eu explico um pouco mais sobre as partes de animação do cinema 4D. Clica do lado direito aí em cima no card. Lá tem um tutorial exatamente sobre isso. Continuando, eu vou renderizar. O que, que é renderizar? É, é basicamente criar uma animação com tudo isso que eu possa levar pro After Effects. Então a primeira coisa que eu vou fazer aqui é criar uma câmera. Para isso é só clicar no botão de câmera mesmo. E aí clicando nesse ícone aqui, ó. Você consegue ajustar o ângulo que você quer a gente estar tá enxergando através da câmera. Só que eu acho que eu vou usar aqui um ângulo mais específico, uma coisa mais certinha, para que você e eu a gente fique juntinho. Então o que, que você faz? Seleciona aqui a nossa câmera, Vem aqui em cima na opção de Tools e você clica nessa opção de Reset Transform. O oh, que, que isso aqui faz, professor? Ele vai fazer com que a nossa câmera fique exatamente no meio do mundo 3D. Então agora você pode selecionar a câmera, vem aqui embaixo em attributes, coordinates, e aí você tem as opções aqui ó, de PZ. Se você pega o PZ ó, e coloca mais longe, né, arrastando para a esquerda, ele vai ficar longe do seu ícone, vai ficando mais distante. Eu acho que aqui o PZ é uns menos 1.200. Ele já dá uma certa distância do ícone. Então, a gente vai ter esse ângulo aqui, ó. Dele subindo. Só que você percebe que quando ele sobe, né, ele passa desta área. E essa área aqui eu não posso passar dela. Porque senão, quando eu mandar para o After Effects, também vai ficar cortado assim a nossa animação. Então eu vou mudar esse PY aqui para ele subir um pouquinho. Eu acho que tipo uns menos 170. Então no começo, ó, o ícone está lá embaixo. Quando ele sobe, ele sobe, mas não sai da tela. Quando ele desce, ele também não sai da tela. Eu acho que está maravilhoso você tá junto comigo você não me abandonou não né pelo amor de Deus eu sei que parece meio loucura mas você vai ver que quando você fizer comigo não é tão loucura assim não agora tem uma outra parada aqui que tá me irritando um pouco assim que é esse ângulo de frente eu queria uma coisa um pouco mais de lado até daria para você mudar nas opções da câmera mas eu acho que é mais fácil você ter um outro objeto que você controle isso ah não professor você vai falar de novo de ter um nulo não acreditava fazer um nulo aqui para câmera exatamente isso ó, como você sabe ó então eu vou clicar aqui na opção do nulo eu vou arrastar a minha a minha câmera para esse nulo 1 que a gente acabou de fazer e com esse nulo 1 selecionado em attributes coordinates, eu vou mudar aqui a opção a do RH para ele girar um pouquinho, acho que é uns 30. Tá bom, ficou meio de ladinho e esse RP. Que é esse ângulo meio de baixo, meio de cima? Acho que eu vou colocar menos 10. Então é a mesma animação, tá acontecendo a mesma coisa, só que a diferença é o ângulo. tá um pouquinho mais de lado né, e um pouquinho meio de cima. Eu acho que esse ângulo vai ser mais interessante para quando a gente renderizar tudo isso. Ah, então a gente já vai renderizar, professor? Não, calma, falta só mais um negocinho antes. O que eu vou fazer? Aqui em cima, eu vou clicar na opção de. É, tem duas maneiras de fazer isso. Eu gosto muito de vir aqui ó, em Red Shift, depois a gente coloca aqui ó, RS Render View, e aí você clica nesses nessas linhas aqui clique arrasta e coloca aqui na esquerda automaticamente quando você clica aqui nesse ícone ó, ele vai renderizar a sua imagem transformando ela e você vai conseguir enxergar mas vai ficar mais fácil clica nesse aqui ó nesse playzinho e tudo que você fizer na direita ele mostra para você na esquerda então basicamente assim aqui é a imagem do cinema 4D mesmo só para você entender as coisas e tudo mais e essa é a imagem final quando for transformado isso aqui numa imagem ou no vídeo a imagem vai ser essa vamos concordar que a imagem não tá das melhores assim né então o que, que você faz a gente vai clicar aqui nessa opção, ó, segurar e se coloca essa opção de dome light. Dome Light vai criar o objeto como se ele tivesse num ambiente todo branco. né? As paredes, o teto e o chão. E aí a gente pode vir aqui embaixo, ó, quando você seleciona o Dome Light, nesse Attributes, aqui você tem a opção de Background. Eu vou desativar. Então eu quero que o objeto continue sendo iluminado por esse ambiente um pouco mais claro. Só que eu não quero que esse Background apareça, ou seja, eu não quero essa parte branca aí aparecendo. Outra coisa muito da hora, isso aqui é muito top. Você pode vir na opção de Texture, clicar aqui na pastinha e você pode carregar uma imagem. Eu já deixei uma imagem pronta aqui, que eu não tô deixando para você. Não, professor, você não deixou isso aqui pronto para mim. Nossa, que preguiçoso. Não, não, calma, eu só vou clicar duas vezes para você entender o que acontece, ó. Ele carrega uma imagem aqui que vai ter um tipo de reflexo para mim conforme o meu o, o objeto, né, tá se movendo aqui. Se você não tem essa imagem, calma, você pode navegar aí na sua internet e você pode buscar por isso aqui, ó, HDR Studio Image. São várias imagens mesmo, é legal você pegar imagens tipo essa assim que tem muitos tons de branco e preto, porque é como se você tivesse criando um, um ambiente para o seu objeto, mas não precisa criar um ambiente. Então você pode pegar, por exemplo, esse aqui, ó, você salva essa imagem e aí você carrega essa imagem igual eu carreguei aqui, clicando na pastinha, depois clica duas vezes na sua imagem, certo? Certo, professor, parece loucura, mas certo. Então, basicamente é isso, é como se você tivesse, ao invés de criar um ambiente todo, você carrega uma imagem que vai simular essa iluminação toda nos seus elementos. Só que para ficar legal mesmo, você pode criar um material clicando aqui, ó. E aí você clica nessa abinha aqui duas vezes, tá bem assim, ó? Clicou duas vezes, ele já cria um material para você e você arrasta esse material aqui no nosso ícone. É o um material que tem reflexo, olha só que legal. Então, basicamente agora, ó, se a gente ver a animação, tá vendo? Ele tem bem mais reflexo nos cantinhos, dá um pouco de charme. Isso não é só por causa do material que a gente criou. Bom, material tem a ver também, mas é por causa do dome light. Se você não tem o dome light, ele cria até um certo reflexo, ó, mas tá vendo que Fica estranho, né? Uma parte fica muito escura. Então, o Dome Light ele dá um certo reforço na imagem e tudo fica com esse reflexo maravilhoso. Agora sim, a gente vai renderizar e levar no After Effects. Então, respira, calma, a gente está quase terminando. Aqui na parte de cima, ó, eu vou clicar nesse botão que é onde eu configuro a minha renderização. Por padrão, ela está nesse tamanho aqui de 1280 x 720. Pode deixar do jeito que está aqui mesmo. Eu vou deixar o frame rate em 24. É, você já falou isso aí antes, professor. Então eu sei, mas eu estou só reforçando que é importante que você deixe na opção de 24. Aqui, Frame Range é o que, que eu quero renderizar, ou seja, se é só o quadro atual, se é tudo. Eu vou colocar All Frames, porque ele renderiza todo mundo, ou seja, do tempo 0 até o tempo 1 um segundo. Depois eu tenho que clicar aqui em Save para definir onde ele vai salvar essa imagem. É só clicar nessa pastinha aqui, ó. E a gente pode vir, sei lá, criar uma pasta dentro dessa pasta que a gente tem o projeto com o nome de render. E dentro da pasta render eu vou colocar o nome de ícone 3D Top. E a gente dá um salvar. Aqui é muito importante você colocar formatos como TIFF ou PNG. Mas por que, professor? É porque quando a gente for levar isso aqui lá no After, a gente não quer que essa parte preta fique preta mesmo. Eu quero que ela fique transparente. Então, o que eu tiver ali vai ficar meio que qualquer outra coisa ali de fundo. Por isso é legal o formato como TIFF e PNG, que tem essas opções. Só que além disso, você tem que colocar essa opção aqui de Alpha Channel. Então, ativa ela, aí automaticamente você pode fechar isso aqui. E aí você clica neste botãozinho aqui, ó, que vai começar. O processo de renderização. Então, basicamente, ele vai identificar né, cada quadro da sua animação ó, e vai renderizando um por um, transformando aí numa imagem. E aí ele vai automaticamente em todos os quadros, né, do tempo zero até o tempo 24. Aproveitando enquanto ele renderiza, se você não sabe nada sobre renderização, fala ai meu Deus do céu que loucura professor, socorro, calma. Clica do lado direito aí em cima no card tem um tutorial que eu já expliquei como renderizar no cinema 4D. Eu acho que vale a pena você assistir essa parada aí. Uma vez que a gente terminou aqui, ó, ele termina o processo, fica tudo verdinho, é só a gente fechar. Você pode ir para o After Effects. No After Effects, calma. Antes de você me xingar, eu estou abrindo isso aqui, que é uma animação que a gente já tinha feito antes. Então você pode trazer esse ícone aqui para essa animação, se você quiser, ou você pode fazer essa animação junto comigo. Ah oh, não, professor, é sério que você mostrou num tutorial como fazer uma animação tão maravilhosa assim? Exatamente. Ó. Então a ideia aqui, a gente cria no Photoshop, depois a gente traz pro After Effects e faz essa animação aqui, ó, com o ícone vindo, clica, depois ele clica no sininho, depois os elementos vão embora. Para você assistir esse tutorial que eu acho que seria legal para você continuar aqui comigo depois, clica do lado direito no card, aí você assiste lá, vai fazer essa animação exatamente comigo, depois você continua desse ponto aqui, que é onde a gente vai colocar esse ícone do cinema 4D que a gente acabou de renderizar. Então presta atenção. Aqui no painel de project, eu vou clicar duas vezes aqui, ó, numa área vazia. E aí eu posso carregar algum, algum arquivo específico. Então eu vou na área de trabalho mesmo, na pasta animação que a gente tinha feito, pasta render que a gente acabou de criar, clica em cima de qualquer um dos ícones e aqui embaixo você ativa essa opção de Tiff Sequence e é só dar um import. Aqui ele vai colocar como você quer trazer as partes de transparência. Pode deixar esse trace mesmo aqui ó e dar um ok. O que, que ele faz? Ele vai trazer o nosso ícone para cá. Clicando sobre ele com o botão da direita, você tem essa opção aqui ó, de Interpret Foolage Main. Só confere se ele tá colocando isso aqui como 24, porque são 24 quadros por segundo que a gente fez lá no Cinema 4D. Então é legal que a gente confirme isso. Nossa, professora, essa coisa de 24 quadros lá, 24 quadros aqui. Então, na verdade, você pode trabalhar com quantos quadros você quiser: 12, 24, 30, 60, 120 e até as variações entre eles. Eu não estou fazendo isso, estou só mantendo um padrão, porque como a gente fez essa animação com 24 quadros por segundo, é mais fácil a gente trazer um ícone para cá que tenha a mesma quantidade de quadros. Não é uma regra, mas a animação ela vai ficar mais fluida com todo mundo na mesma taxa de quadros. Agora eu vou fazer o seguinte, eu vou arrastar esse ícone que eu tenho aqui e eu vou jogar na timeline. Aqui a gente pode jogar debaixo da layer 4. Ué, mas o que é a layer 4? A layer 4 é esse ícone que a gente tem, que é o ícone da mãozinha aqui, que ela vem, ó, ela dá um clique no inscrever-se e depois ela clica no sininho. Então o layer 4, tá? É essa mãozinha que a gente tem aqui. O que eu vou fazer? Eu vou arrastar essa camada aqui do ícone, clicando em cima dela, para ela começar nesse terceiro keyframe aqui. Ou seja, é a hora que a nossa mãozinha, no caso, ela vem dar um clique no sino. Ó. Essa aqui. É a mão vindo, ela vem nesse keyframe aqui, ó, e para em cima do inscrito. No outro keyframe, que é o terceiro, ele vai ficar exatamente em cima do sino. E ele clica no sino. Então eu estou arrastando esse meu sino 3D para começar exatamente nesse momento. Aí eu posso posicionar para ele ficar mais ou menos em cima aqui, ó. Desse outro sino que a gente tinha. E se quiser ainda, você pode vir nos cantos também, ó. Clique e arrasta segurando o Shift e diminui talvez um pouquinho o tamanho e arrasta um pouco para baixo. Não esqueça, para manipular o objeto, você pode usar a ferramenta de seleção. Aí você pode clicar, arrastar e clicar nos cantos, aumentando ou diminuindo. Então vai ficar assim, ó. O, a mãozinha vem, clicou em escrever, depois no sino, ó. O sino que a gente fez, ele dá um. Uma pulada na tela. Só que ele pula aqui, só que o sino de baixo continua aparecendo. Então vamos ajustar essa parada. Primeiro de tudo, não esqueça, vamos lá. Esse keyframe aqui, ó, esse esse e esse são dessa camada que é a camada da mãozinha. Então o nosso ícone aqui começa nesse tempo. Aqui em cima, a gente tem o nosso objeto nulo, que é um nulo que dá para fazer também no After Effects, que controla tudo. Então ele aqui tem esses dois keyframes no final. Você vai fazer o seguinte, ó, seleciona os dois e arrasta para frente para que ele comece na hora que terminou esse teco aqui que é o nosso ícone. Então a ideia é essa. Ó. Clicou no ícone, quando o ícone cai, aí os elementos saem da tela. Só que tá faltando mais um negócio, né? Quando esse ícone está aparecendo, eu não quero que esse sino aqui embaixo fique aparecendo, que é essa paradinha aqui, ó. Eu vou jogar ele um pouquinho para frente. Esse sino é essa camada aqui, que é a camada Layer 5. Eu vou jogar para frente para que ela comece quando termina essa aqui, ó. Então vamos lá o keyframe, né? A mãozinha clica ali, aí aparece o sino 3D, que é esse aqui, ela vai ficar todo esse tempo na tela. Depois essa aqui, ó, é quando aparece o nosso sino embaixo. Então quando ele cai, olha só, parece que ele virou 3D, ele cai e volta a ser um elemento 2D, que é só esse símbolo aqui. Só que para ficar um pouquinho mais charmoso essa parada, olha só, a gente pode criar uma animação para este sino. Então seleciona aqui, ó, essa camada layer 5, fica bem no comecinho dela. E aí entrando nas opções do cantinho ali, ó, só vai clicar nessa setinha em transforme, você vai criar um keyframe de escala bem nesse momento aqui. Usando as setas, setas não, desculpa, estou falando tudo errado, volta. Usando as teclas do seu teclado aí, page up, page down, ó. page down você vai um quadro para frente. Então você vai um quadro para frente, dois, três. A gente vai jogar três para frente e aí você vai criar um keyframe de escala mudando o valor aqui para 180. Depois a gente vai avançar 10 quadros, então pressiona aí page down, ó. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. E aí a gente muda o keyframe da escala para 100%. Então aqui, ele vai ficar assim, ó. Depois que o ícone 3D pulou ali na tela, ó lá. E ele cai, a gente tem o ícone, ó, ele ele dá uma puladinha, tá vendo? Ele aumenta de tamanho ali como se ele tivesse recebido um certo impacto. Só para ficar um pouquinho mais legal, eu vou selecionar esses três keyframes. Botão da direita, Keyframe Assistance, Easy Easy. Ele vai suavizar essa animação. É como se fosse o gráfico de velocidade que a gente usou lá no Cinema 4D. Lembra? Sim, professor, eu lembro. Mesma coisa. Só que aqui ele vai deixar um pouquinho mais suave. Ó. Então o ícone 3D... Subiu, caiu e aí ele vira o um ícone 2D de novo. Só que tem mais uma paradinha. Calma, eu sei que é um negócio bem louco isso aqui, mas tá faltando só uma paradinha. Não sei se você percebe, mas esse ícone aqui ele tá mil. Acho que ele tá meio escuro demais, né? Não dá para ver que ele é um 3D e tal. Então eu vou deixar em qualquer momento que eu consigo ver ele meio que num ângulo de ladinho. Deixa selecionada essa camada e vai lá em cima na opção aqui, ó, de effects. Depois você tem color correction e a gente tem um aqui que se chama curves. No curves, ó, você pode clicar aqui embaixo nesse cantinho, que é bem aqui, ó. Clique, e arrasta, você pode puxar um pouquinho mais para cima, talvez para ele ficar um pouquinho mais cinza. Mais clarinho e clicando no meio dessa linha branca, você pode puxar para a esquerda ou para direita para alterar os tons médios dele. Isso aqui é um pouco sobre correção de cores, mas no geral é só para você entender que a gente está clareando um pouco mais esse elemento para que ele fique um pouquinho mais visível na tela. Ufa, tá aí a nossa animação. Espero que você tenha curtido todo esse processo. Bom, enfim, na verdade a gente não fez exatamente tudo aqui porque a gente tinha feito isso em outro tutorial, mas a ideia é essa: parece o ícone, clicou. Quando ele clica, vem o ícone 3D e ele volta a virar um ícone 3D. Maravilhoso! Eu não sei se você gostou, mas eu adorei isso aqui. Eu sei que depois deste tutorial você quer aprender ainda mais, não é? Então eu tenho três links para você. O primeiro deles é o curso Dominando Cinema 4D, que é o primeiro link na descrição do vídeo aí embaixo. Lá eu te ensino como usar as principais ferramentas do Cinema 4D pra gente fazer esse projeto aqui, ó, do começo até o final, passo a passo. Agora, se você quer evoluir ainda mais no After Effects, o segundo link na descrição do vídeo aí é o curso Dominando After Effects, onde eu também te mostro as principais ferramentas e funções para você criar os seus próprios projetos no After Effects. Agora para tudo. Porque o terceiro link é o link do meu curso Move in Motion. O Move in Motion é um curso de animações Motion Graphics. Nele a gente vai usar as duas coisas: todo o poder do Cinema 4D, junto com todo o poder do After Effects, para fazer mais de nove projetos do começo até o final. Esse curso tá Incrível. Na verdade, todos eles estão muito incríveis. Agora você tem a escolha do link 1, link 2 ou link 3. Ou quem sabe até os três. E se você não sabe como colocar animações nos seus vídeos, ai que triste! Mas eu acho que você deveria clicar neste vídeo aqui, ó, porque nele eu te mostro exatamente esse processo. Como colocar animações igual essa que a gente fez em um vídeo usando o Adobe Premiere. Clica aí. Eu te vejo em um próximo vídeo, hein? Tchau!